Novidade no Capão Ilhas Resort. Venha conhecer comigo essa incrível residência. A casa possui mais de 270 metros quadrados. Destaque para esse living com pé direito duplo e em três ambientes, com sala de jogos, sala de estar com lareira e sala de jantar integrada à cozinha gourmet. São quatro suítes, sendo uma delas na parte térrea e três suítes na parte superior da casa, todas com sacada e com vista para o clube, piscina e para o lago. A casa é totalmente mobiliada e decorada, pensada em seus mínimos detalhes. A piscina é de concreto com espera para aquecimento e fica na beira do lago. Está curtindo essa novidade? Então, entre no nosso site, agende a sua visita e venha curtir esse imóvel de verdade.